dentro de uma cabana. Ó, oh, passarinho, achei. Passarinho, que som é esse? Salve, salve, galera, que é o House, bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje eu trago pra vocês o game Hidden Throw Time. Um jogo onde a gente tem que achar coisas num monte de miniaturas e a gente tem que achar a miniatura certa. Mais ou menos assim, é aquele jogo estilo Onde Está o Wally? Vocês já ouviram falar disso? Isso é velho pra caramba. Mas enfim, espero que vocês gostem do vídeo, galera. Espero que vocês se divirtam, assistam até o final e bora jogar. Bem legal, vamos lá, vamos modo história. Ataque de Tiranossauro. Idade da Pedra, vamos lá. Vamos começar a jogar. Ataque de Tiranossauro. Não é uma boa ideia deixar a carne lá fora. Pegue a lança e ajude-os. Talvez seja por isso que ele está tão bravo. Então, a gente tem que achar a carne, a lança e o ovo de dinossauro. Peguei fogo aqui. Vou balançar aqui para ver se tem. Dinossauro tá bobladão, mano. Você, homem da caverna. A lança, achei a lança. Ah, a lança já achei. O ovo do dinossauro. O ovo do dinossauro. A carne. A lança tá aqui, tá vendo? A carne e o ovo. Tem que mexer às vezes, tem que mexer aqui. Às vezes a gente tira alguma coisa do lugar. Ó. Achei o ovo. Tá vendo? A gente vai mexendo nas coisas. E às vezes a gente acha o que é pra achar. Tá aqui fogo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui atrás. Só falta a carninha só. Tava aqui atrás, ó. Nem vi. Achei tudo. Próxima fase. A fase que vocês viram já de cara, né? E ficaram bravos, né? Falou, nossa, House, tá bem ali, você não tá vendo, velho. Deixa eu ver. Aqui tem que achar. Ok, pegue as frutas, mas cadê minha faca? Tem que achar a faca. Os caçadores estão lá fora, finalmente poderia escapar. O ratinho, tem que achar o ratinho. Foi muito difícil cortar linha com isso. Isso aqui é o machadinho. Ah, não, alguém matou a árvore. Ah, outra lança. Tá. Vamos dar uma geral. Vamos ver aqui dentro. Não tem ninguém. Vamos ver aqui se tem alguma coisa. Não tem. Caveirinha. É difícil de achar, cara. Vocês já acharam, galera? Digita aí se vocês já acharam. Mas antes de achar. Se digitar depois, não vale. Ó. Achar, cara. Ah, faquinha já achei. Ahá! Machadinho já achei. A carninha agora. Eu tô achando as carninhas, tá vendo? Cadê a lancinha? Ó, normalmente eles estão do mesmo jeito que estão aqui, tá vendo? Eles estão desse mesma posição. Tipo, o ratinho tá desse mesmo jeito. Não tá virado pra lá. Então, isso é um indício que ele está em cima virado pra baixo. O ratinho. Deixa eu ver aqui dentro. Ó, olha aí, ó. Ele tá na mesma posição. Olha aí. Beleza. Agora tem que achar só a flecha. Isso é uma flecha mesmo? Tá vendo a faca? Ó? Ela tá igualzinha, tá aqui embaixo, ela tá aqui, ó. Tá vendo? Então é tranquilovski. Agora a lança tá difícil de achar, hein, galera. É que você quis esse cara? Achei que era aqui, mas não é, velho. A lança tá bem difícil de achar. Ah, aqui achei. Próxima fase. Reunião. Ele está com ciúme dos outros. É um cachorro. Por que você trouxe armas? Esta reunião é passiva. É um dos líderes da aldeia, né? Tá aqui ele aqui, ó. Só que tem que achar o que tá com a faca. Aqui, olha aqui, ó. Já achei já. Uma ferramenta simples de cozinha, a faquinha. Ele gosta muito de fruta, o caramujozinho. Ele é muito bom em se esconder nos arbustos. Ah, o cachorro já achei também, tá aqui, ó. Um presente para o chefe de guerra.
Eu te imploro, gigante, por favor, não me esmague. Ele não está na festa, mas esteja planejando algo. E meu pai era pedreiro, assim como meu avô. 15 dicas nada a ver, né, velho? 15 dicas nada a ver. Ah, o cara da festa que trouxe as faquinhas pra festa, né? Desnecessário, tá rolando uma festa, ó. E vai rolar a festa, vai rolar. O povo do gueto mandou uma visão. Cadê? Tá com fogo aqui. Vai rolar a festa. Cadê o cara que não foi pra festa? Tem que achar ele, tá dentro de uma cabana. Dentro de uma cabana. Ó, passarinho, achei. Passarinho, que som é esse? Ele tá com o ciúme dos outros, esse marrom aqui, ó. Tá com o ciúme do azul e do branco. Ó, lagarto. Eita, cara. Que barulho estranho. Ó, o Dino. Dino. Vou cortar aqui pra hora que eu achar, né? Porque eu não sou tanto, né? Vai parecer que eu achei bem rapidão. Não é esse aqui, não? Ah, não, tem um chifrinho. Essas coisas assim, ó. Ele não está na festa, talvez esteja planejando algo. Uma dica, eu acho. Que nem, por exemplo, ó. Ele é muito bom em se esconder em arbustos, tá vendo? Quer dizer que o camaleãozinho tá no arbusto. Aqui, ó. Falei? No arbusto. Uma dica. Ele gosta muito de fruta. Entendeu? Então o que a gente tem que procurar? Procurar por frutas. Ó. Aqui tem fruta, então é aqui que tá o caramujo, falei? Ó, ele gosta muito de frutas, aqui tá cheio de frutas, é aqui que tá o caramujo. Um presente para o chefe de guerra. Chefe de guerra? Tá aqui, ó. Tá vendo? O chefe de guerra normalmente ia ficar no meio. É a dica. Eu te imploro, gigante, por favor, não me esmague. Gigante? Opa! Achei. Facinho. Agora só falta esse cara aqui, ó. Ele não está na festa. Talvez esteja planejando algo, então ele... Esse cara aqui, o pajé, eu não sei. Ah, aqui, ó. Acabando mais ao fundo. Que demais, que demais. Ai, que demais, que demais. Há um traidor entre nós. É algum boneco que não tá trabalhando. Aqui. Na verdade, não é. Na verdade, todo mundo aqui é cabeludo, todo mundo aqui é careca, todo mundo aqui é barbudo. Ele tá no lugar errado. Isso parece uma pedra pra você. Opa. É uma pedra diferente, é um lugar onde tem pedras. Que? Essas pedras são minha casa, não toque nelas. Ah, a casa do dinossauro? Que? Ah, achei. O que é isso aqui? Então você sempre foi brilhante como um diamante? Ah, esse peça aqui tá nenhum desses negócios brancos aqui que é que nem um diamante. Aqui, achei. Isso aqui precisa de mais comida do que uma banana. Caraca, que dica vaga, velho. Vamos ver outro. Prefiro treinar em casa. Esse aqui tá dentro de uma casa. Com certeza tá dentro de uma casa. Falei? Ah, por que uma galinha consegue atravessar a rua e eu não? Opa! Pô, essa aqui tá difícil, hein, galera. Não consigo atravessar a rua, tá difícil. Ah, achei sem querer, achei o besouro. Tinha o besouro sem querer. Vamos procurar essa aqui. Quando a pedra estiver esculpida, será uma linda parte. Uma pedra no formato de dinossauro. Essa da rua aí eu não achei não, velho. Quando a pedra estiver esculpida. Ah. Olha que legal, mano. Vou quebrar tudo pra ver. Aham, achei. Vou quebrar todas pra ver? Vou quebrar tudo? Não. Legal. Agora da rua eu não consegui achar, não. Porque da rua era pra ser aqui, cara. Tá, vamos ver do ovo. O ovo não cai longe da árvore. É um ovo perto de uma árvore. Procurar uma bolinha branca. Aqui, achei. Tá, beleza. Falta só isso aqui. Precisa de mais comida do que uma banana. Tem alguma relação com banana, mas eu não sei o que, que é isso. Banana.
Tem a de atravessar a rua que eu não entendi a de atravessar a rua. Não consegue atravessar a rua, mas eu não tô vendo ela. Dá um zoom pra ver se eu vejo alguma coisa. E a da banana também não entendi. É, mas não tem ninguém querendo atravessar a rua. Ah, tá junto com os outros. Ah, entendi, agora entendi. Uma árvore com ovo, ó, facinho. Beleza, falta então só a banana. A banana é estranho. Eu não vi nenhum pé de banana, nada banana. Ai meu Deus, cadê essa banana? Preciso de mais comida do que uma banana. O que leva a crer que é alguém comendo uma banana. É alguém comendo uma banana. E tá reclamando, falando que quer mais comida do que uma banana. Então, vamos dar uma olhada em todos os bonecos. É um boneco que tá comendo uma banana. Talvez seja isso. Eles trocam. Aí ele fica repetindo. Caraca, velho. Olha, da banana eu perdi mesmo, galera. Não sei onde tá não, velho. Já devem ter visto por aí, devem estar bravo comigo, mas eu não tô achando não, velho. Galera, tenho certeza que vocês já devem ter achado já a banana. A banana não, esse negocinho aqui. E eu acho que é uma banana, mas eu não tô achando, velho. Nossa, eu não tô achando mesmo, velho. É alguém comendo uma banana, cara. Mas eu não tô entendendo onde tá isso, mano. Já olhei todos os possíveis bichos do mapa. Nenhum deles tem uma banana, mano. Bom, então vou fazer o quê? Vou arregar, vou pular a fase. Não acha a banana? Achei! Ah, era tão fácil. Se um bicho precisa comer a banana, é óbvio que é um bicho grande. Nossa, era muito fácil, cara. Meu Deus! Nossa, esse tá zica, hein, galera. Bom, esse eu vou deixar pra um eventual próximo vídeo, certo? Então, digam aí se vocês gostaram do jogo, se vocês gostaram da proposta dele, se vocês acham legal. Se acharem legal, gostarem, quiserem mais vídeos, deixa o gostei, deixa um comentário aí também, né, falando o que você quer mais. Se inscreve no canal, eu vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu, galera!